Um jovem de 21 anos foi morto a facadas dentro de casa em Birigui. Vamos acionar agora o nosso repórter Joca Maluli, que está lá na cidade e tem ao vivo para a gente as informações a respeito desse caso. Joca, bom dia. Bom dia, Sandro. Bom dia aos nossos telespectadores. Estamos aqui em Birigui apurando todas as informações desse caso que já tomou todas as redes sociais aqui da região, toda a imprensa, todo mundo discutindo a morte desse jovem, né, de 21 anos. O nome dele, Anderson Cardoso Celestino. Isso aconteceu ontem à noite na residência que ele morava no bairro Quemil, aqui em Birigui, um bairro residencial, e ali os vizinhos ficaram bastante assustados com a morte desse jovem de 21 anos. A polícia foi chamada até o local ainda na noite de ontem. Quando chegou lá, encontrou o portão da casa, Sandro, já estava aberto, então ele foi ali morto, ainda não se sabe as razões, mas o portão estava aberto, já tinha marcas de sangue na parede ali da casa, na entrada da porta social, e a polícia já encontrou o corpo dele caído ali de barriga para cima, com os pés ali virado para a porta. A polícia identificou também no local, Sandro, que a maior concentração de sangue era próxima ao corpo da vítima e que as feridas, né, os ferimentos que ele tinha no corpo, que eram vários, aparentavam ter sido feitos por algum objeto pontiagudo, por alguma faca, alguma coisa nesse sentido. Inclusive, algumas facas foram apreendidas no local para poder ajudar nas investigações. A polícia também identificou que tinha gotas de sangue em outras áreas, outros cômodos da casa, que dão a entender que alguma outra pessoa havia sido ferida e que não fosse o corpo da vítima. Agora, o que chama a atenção, Sandro, são os objetos. Além de drogas e outros objetos apreendidos, tinha objetos caros, objetos de luxo ali. Tinha um fone de ouvido sem fio da marca Apple, que custa bem caro. Entendi. Tinha um relógio, que se for original, era da marca Rolex, que custa mais de 30 mil reais. E esses objetos, eles não foram roubados. Então, assim, se fosse uma tentativa de furto ali, de roubo na residência desse jovem, com certeza objetos caros como esse não estariam ali no local. Então, como tem droga ali também que foi apreendida, maconha, uma balança de pesagem que é muito usada para as pessoas pesarem as drogas, a polícia vai investigar quais foram as motivações. Diligências já estão em curso para poder identificar não só as motivações, mas também para poder chegar nos responsáveis, né, por esse crime que chocou aqui Birigui da noite de ontem para amanhã dessa segunda-feira. Então, o corpo dele já foi encaminhado para exame necroscópico. Sim. E em seguida vai ser também encaminhado para a funerária. E a gente vai seguir acompanhando para entender um pouco mais esse crime que chama atenção, né? É possível que nas próximas horas aí a polícia, né, apresente alguma possibilidade do que pode ter acontecido, mas pelas características aí que você trouxe pra gente, estranho aí ter um Rolex lá, né? Trabalho, eu tenho quase 50 anos, nem tenho intenção de ter um Rolex, mas é difícil. Se eu quisesse hoje, ficaria complicado ter um, né? Ia lá na casa do rapaz, 21 anos, não sei quais são as condições dele, né? Mas pode ter sido alguma desavença, alguma treta com algum, né, companheiro aí, algum conhecido. Então a gente vai ficar acompanhando, né, as investigações da polícia em cima desse caso. O Joca vai trazer a informação agora, Carla, respeito lá. Daqui a pouquinho o Joca vai voltar. Segura aí, viu, Joca? Segura aí, porque daqui a pouquinho ele vai falar quanto você acha que custa uma vida. Nesse caso aí, lá em Birigui, a polícia está apurando. Mas um outro caso que o Joca vai trazer daqui a pouquinho, a vida de uma pessoa quase que foi, né? Foi a tentativa de homicídio, mas R$ 80, uma dívida de R$ 80 quase tirou a vida da pessoa que está internada. Daqui a pouquinho, o Joca traz essa informação.